E agora eu chego aqui na Estofaria Venturini e, gente, esta matéria ela é dedicada para Denise, porque nós estamos aqui no sofá da Denise, que é a nossa telespectadora e que trouxe o sofá aqui, esse sofá na Estofaria Venturini, para fazer uma verdadeira reforma. Eu tava dizendo para Joyce que ela tem que mudar o nome da estofaria e fazer de cirurgia plástica pros estofados, porque o sofá mudou completamente, não é, Joyce? Completamente. Pois é, o que foi feito nele? Porque mudou até o formato dele. Até o formato dele. Ele era um sofá do modelo Erval, mais antigo, que o pessoal usava, que era de gomos, né? E aí a cliente tinha a ideia de quê? De renovar o sofá dela, né? De trocar totalmente o sofá dela. Ela chegou aqui na loja e viu uma poltrona com os braços grossos, mais largos, daí ela disse assim, vamos fazer semelhante. Vamos fazer semelhante. E tinha a parte do encosto que ela não gostava daquele gomo. Que ele tem um... Ele é furado, dividido. Né? Aí ela disse, vamos trocar. Eu quero alguma coisa que fique confortável, que a gente coloque couro e que todo mundo goste. Aí o Cláudio disse, vamos deixar do jeito que a senhora quer então. Assim, ó, gente. Esse estofado aqui ficou incrível e Denise, ele está muito confortável. Tá. Olha, a gente senta aqui. Não tem vontade de levantar. Aham. E tu sabe, Joyce, que uma das coisas que a gente fica mais feliz no programa é quando a gente sabe que essa cliente veio pelo programa e que ela viu que tudo aquilo que a gente fala realmente é verdade. É. E que vocês são assim, ó, que isso aqui não é só uma estofaria, que a Estofaria Venturini, ela tem artistas que metem a mão e fazem um trabalho incrível, não é, Joyce? Fazem. Como esse aqui, ó. Vocês estão conferindo antes e o depois desse estofado. Ah, e ele ficou novo, ele está super confortável e ele está pronto para durar mais uns 30 anos. Uns 30 anos, para mais, porque a madeira dele é muito boa. É? É. Aprovada pela Estofaria Venturini. Aprovadíssima. E assim, ó, o trabalho de vocês ficou incrível. Mais uma vez, mais uma missão cumprida, não mais é, Joyce? Mais uma missão cumprida. E você, que quer renovar a sua casa, dá uma chegadinha aqui na Estofaria Venturini ou telefona, que a Estofaria Venturini vai até você, que você consegue, assim, ó, mudar até o formato daquele estofado que você tem, ou que tem um valor sentimental, ou aquele móvel que você precisa restaurar. A Estofaria Venturini faz tudo e deixa tudo impecável. Joyce, super obrigada por hoje. E a Estofaria Venturini fica na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama.